A área segura a entrada. Pra trás! Vai ser fácil pra caralho. Qual o seu problema, porra? Vai embora, cara. A gente não quer problema. Quer ver o que eu consigo? Gente, acho melhor eu ir embora. Tá de brincadeira comigo. Quero me sentir bem. Oi? É isso que a gente quer. Não tem ninguém melhor agora que perdemos Kieran. É claro que há. Só não estão dispostos. Não posso dizer que eu estou. Você liderou tropas para a batalha. Isso não é diferente. É uma diferença enorme, Thomas. Na guerra a gente mata. Aqui sobrevive. Eu sei como armar uma emboscada ou chamar um ataque aéreo, mas não sei nada sobre agricultura ou geração de energia e sei lá mais o quê. Os outros sabem, mas precisamos de alguém que nos una a Odessa. Nos manter focados. Ah, não olha pra mim assim. Como assim? Esse olhar de vamos morrer sem você. Então você topa? Sim. Que droga. Acho que eu topo. Chega mais, dá uma olhada. Eco detectado.
o trabalho. Valeu pelo filme, Mary. Até mais, tio. Você vem pro jantar? Não, hoje não. Tenho que encontrar os amigos da Guarda Nacional. Eles estão com medo de serem convocados pra ajudar na quarentena em Nova York. Ok. A coisa tá séria. É a gripe. Você lembra da gripe suína? Todos se alarmaram à toa. Você vai ver. Em alguns meses, ninguém vai se lembrar do que foi a gripe do dólar. Você sabe mesmo fazer a gente se sentir velho. Eu tô zoando com você, mas eu não sei. Dessa vez não parece o tipo de coisa que some do nada. As pessoas estão com medo. E você sabe o que acontece quando as pessoas ficam com medo. Você se preocupa demais, garoto. Passa a carteira! É, não estamos de brincadeira. De jeito nenhum. Falei perdeu, é perdeu, coroa. Socorro! Alguém ajuda aqui! Liga pra emergência! Rápido! Por favor. Aguenta firme, tio.
último contato por rádio com Espinosa veio de um estacionamento perto do nodo SHD. O Isaac sabe o local.
Dispositivo eletrônico portátil detectado. Como é que é? Um antivírus de amplo espectro. Como se fossem antibióticos para vírus em vez de bactérias. E isso tá em DC? Alguns foram enviados para lá, mas não é garantido que chegaram. Tudo isso é muito suspeito, Kels. E tem tanta coisa para fazer. Nenhuma merda dessas vai adiantar de nada se rolar outra grande epidemia. Escuta, eu não tô dizendo que é o mais importante. Mas imagina o que vai acontecer se a nossa cura milagrosa cair nas mãos das pessoas erradas. Tá bom, me convenceu. Só tenta equilibrar isso. Transmissão inimiga interceptada.
Estamos sendo atacados! Intrusos da entrada leste! Então mata eles, mas que caralho! É a Division! E daí? Mata eles, porra! Thank you.
Acha um jeito de descer até a garagem e ver se consegue rastrear o Espinosa. Ele geralmente deixa uma bagunça pra trás. Thank you.
mais de 50 metros em volta de DC e está totalmente cortado da rede. Totalmente. E o que podemos fazer? Primeiro, precisamos avaliar a gravidade do dano. E para isso, vamos ter que ir a locais de difícil acesso. Porque estão em território hostil. Não é só isso. A inundação causou muitos danos, especialmente no subsolo, onde fica a maior parte da nossa infraestrutura. Você acha que foi a inundação que derrubou a rede? Sem chance. Isso foi intencional. Perto da última posição do Espinosa. O nodo SHD está próximo.
instruções é motivo para os amiguinhos virem aqui encher nosso corpo. Eles vão recuar se acharem que dá pra salvar eles. O quê? Ah, tá bom, claro. Eu aposto que eles vão obedecer direitinho. Tem alguém ali? Passei ele! Vaza! Cheio de ativo por perto. Esse deve ser o nodo. O Isaac vai te guiar até ele. SHD autenticadas. Deve ter algum terminal para você poder reativar o nodo.
Autorização concedida. Aguarde. Computador analítico de sistema inteligente reativado. Todos os subsistemas do Isaac estão funcionando. Esse foi o último passo para restaurar completamente o Isaac de forma local. Mas ainda falta muito para podermos comemorar. Inclusive um agente para encontrar. Continua vasculhando o complexo. Transmissão inimiga interceptada. Alô? É da Division?